Oi gente, esse é o Arquicast número 208, meu nome é Adilson e hoje em mais uma entrevista convidamos um arquiteto que desde o início do seu trabalho se mostrou alguém que quis pensar a arquitetura do seu jeito. Formado pela Universidade Presbiteriana Mackenzie, uma das mais prestigiadas do país, esse arquiteto mostrou a que veio desde os seus primeiros projetos, onde a ortogonalidade e a rigidez do que a gente chama de modernismo não eram suas palavras de ordem. Seu projeto mais famoso, em forma de esfera, é um dos mais celebrados de sua obra. Mas não é só da Bola, da Casa Bola, que vive sua produção. Outros projetos vão mostrar sua inventividade e sua inquietante trajetória profissional. A gente está hoje aqui com o Eduardo Longo. Eduardo, obrigado pela sua presença aqui. A gente está honrado de conversar com você. Enfim, é, seja bem-vindo. Obrigado eu pelo convite. Está aqui para conversar com o Eduardo, o Rafa. Hein, Rafa, tudo bom? Tudo bem, Adilson, Eduardo, muito obrigado pelo seu tempo, pela sua presença, tenho certeza que a nossa audiência, essa turma que está começando aí no mundo da arquitetura tem muito para aprender aí com a sua experiência, com tudo que você já fez, pensou e, e ainda pensa, né, sobre, sobre arquitetura e sobre o trabalho com, com espaço, né, obrigado pela presença. Pensar, eu penso bastante e tempo é tudo que eu tenho bastante também, porque não tem Cliente algum mais. Mas o cliente, o cliente é só um detalhe, não se, se, é, sinceramente. É, é verdade. Hoje em dia talvez seja, mas quer dizer, não é um detalhe. Eu gostaria de estar fazendo coisa, mas é, eu acho que eu passei, fui além do que eu sabia e acabei, enfim, ficando utópico demais. Mas aquilo que eu sabia me amolou, enfim, deixei de, de gostar de fazer, então está valendo. Para começar essa conversa aqui, Eduardo, é, eu acho que da, das coisas que a gente leu e que a gente pesquisou, é, a gente pôde perceber que você era um, um arquiteto desde, desde a faculdade, era um, um cara inquieto. Inclusive o seu primeiro projeto você faz dentro da faculdade, né? Como é que foi essa, esse início de conhecer a arquitetura, de estar dentro da faculdade, o um ambiente. Que você vivenciou por lá? Olha, é uma, uma história muito uh, uh, particular, porque eu entrei na faculdade de arquitetura sem ter a menor ideia do que, que era isso. Eu ia fazer agronomia, porque meu, meu pai era, tinha fazenda, é, ia fazer direito, porque tinha um primo que eu admirava. Cheguei a fazer cursinho para agronomia, e, e antes de, disso, eu fui viajar e na Europa conheci uma moça que com quem eu gostava de eu gostava de desenhar e ela me disse ah por que você não faz arquitetura é ah, que que é isso ah assim assim quando voltei conheci eu tinha um amigo que estava fazendo cursinho ah, entrei junto com ele com um professor particular tá acabei entrando e ele não entrou aliás o primeiro ano da da faculdade foi uma decepção total que era só greve por federalização era enfim fiquei seis meses em greve então aprendi, fiz cursinho de, de arte na FAAP, alguma coisa de gravação de metal e tal, e aí um amigo do meu irmão soube que eu estava fazendo arquitetura e encomendou uma, um projeto em Alto de Pinheiros, num terreno convencional, e eu fiz uma casa absolutamente sem graça, sem coisa nenhuma. Por sorte tinha lá um, um amigo do meu primo. É, que era o Marco Ruman do Bote Ruman que é um importante. Ele era 10 anos mais velho que eu e, e convidei para mostrei o que eu estava fazendo e ele falou para com isso, isso é, não faz isso, que não nem apresenta pro isso não é não é nada. Eu falei, tá bom. Aí se os ricos no Guarujá eu fui a passar um dia lá eu matia bastante moderna e enfim. Falou, você, seu tio comprou um terreno maravilhoso e você vai fazer o projeto. Início eu estava no terceiro ano da escola já, já tinha começado a fazer uns trabalhinhos. O trabalho que, que eu tinha feito era comprei um terreno pequeno no, no, numa praia. Um terreno. Enfim, e o meu professor falou: ah, faz assim, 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 uma casinha. Fiz uma casinha convencional. A única coisa que tinha de original era que. A gente usou é, tijolos de demolição. O bairro de Genópolis estava sendo demolido. Então, tinha umas janelas de pinho de riga, os tijolos à vista de demolição, uma casinha bem convencional. E nisso eu tive a sorte de conhecer um empreiteiro, que era um Yugoslavo, uh, Daniel Ursic. que Um cara que sabia tudo de construção e, e tal. Então, quando essa minha tia me mostrou o terreno, era uma coisa maravilhosa da estrada via a, a praia através dos coqueiros e eu como intuitivo como artista não como arquiteto eu tive timidez e quis fazer um morrinho um morrote e cobrir tudo de terra de planta tal e fazer lá embaixo uma caverninha uma coisa meio grega meio portuguesa uma arquitetura mediterrânea enfim conversei com com esse mestre de obra que eu levei ele lá no terreno e falei: "Olha, assim assim eu estava pensando em fazer uma uma cúpula assim, uma um morrinha". Ah, tudo bem, isso é, não é difícil, é fácil, tal. Aí, isso meio-dia eu estava na praia conversando com esses meus tios e voltei para São Paulo e fui pum, no automóvel pensando ali com meu fusquinha, pensando tal, cheguei na casa da noiva. Fiquei lá sentado desenhando e fiz esses desenhos que eu mandei hoje para você, uns desenhos bem caro. qualquer coisa. E voltei para cá, para o Gorujá no dia seguinte e mostrei esse desenho bem. Que, aliás, por coincidência, está feito na, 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 nas costas da fotocópia dessa casa ridícula que eu tinha feito no em Alto de Pinheiros, que o Ruban falou olha, não faz, que é bobagem na cópia heliográfica, no verso dela eu uh, fiz esse desenho e aí o que aconteceu? aí aconteceu que eles disseram, ah, que maravilha muito legal esse desenho ah, que delícia para e pensaram um pouco e disseram, bom, tudo bem, mas então não vamos fazer isso que, claro, você está no terceiro ano isso aqui é uma coisa muito esquisita e tal faz um outro projeto mais convencional e tal. E aí eu fiz um, um projeto em U, com grandes telhados, uma casa de praia bacana, com piscina no meio, uma coisa meio imitando o Gasperini, que fazia casas de praia naquele, naquele lugar. E eles disseram, ah mar maravilha, toca em frente, vamos fazer isso. Isso eu já estava no terceiro ano, e tinha um, um professor maravilhoso chamado Adolfo Afonso Rep Adolf, Afonso o Rep H-E-P, né? E ele era meu professor e, e, e eu mostrei, levei aquilo na aula ele falou olha é, é muito interessante, mas isso é é uma coisa que vai ter que ter muita responsabilidade você vai chegar lá à balsa do Guarujá, se vocês vão te dar um tiro porque isso aqui é uma coisa muito complicada para ela. mas deu uma força e aí em vez de fazer esse projeto desenvolver aquele projeto que eles tinham gostado e mandado tocar em frente. Eu fiquei fazendo esse e fiz essa maquetinha na aula de de de, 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 de artes plásticas ali fiz essa maquetinha que está na, também na no que eu mandei hoje e levei na casa deles essa maquetinha já mais bem feitinha com uma planta já mais elaborada e tal e deixei lá nisso o Gasperini justamente era amigo deles falou olha faz que é bom pode fazer que é bom isso aí foi feito de um dia para o outro e no, no fundo é o que está lá mas completamente fora de escala fora de ideia eu queria a pergunta foi sobre assim o início e tal e você está contando essa história para gente aqui fantástica né e, e assim a impressão que eu tenho ouvindo né você contar essa história parece assim você foi colocado você entrou nesse meio, meio que pela periferia, não sabia se fazer um curso ou outro, é, completamente. descobriu por uma habilidade, por um gosto, e, e né, aos poucos né, da, da periferia desse pensamento, você já entra por uma produção, né? E que parece que é meio que um caminho contrário de, algum, de alguns nomes até que você citou, né? Que já né, tão naquela centralidade, na discussão da cultura arquitetônica, você traz um aspecto livre para essa criação, para essa composição, assim, uma dimensão artística muito forte que que é, eu penso que ela é uma dimensão importante se valorizar ainda ainda hoje, né? E você tinha essa consciência? Você se sentia meio fora do lugar ali naquela época? Ah, completamente. Eu era, uh, enfim, lembro dos dos de alguns colegas dizendo Ah, você foi para o Guarujá. Nós tínhamos um sujeito que falava com a língua. Ei, foi pro Guerujá ver essa obra, <laughs> é, Nós estamos aqui rodando o panfleto para filadilização, <laughs> enfim. E eu era um cara uh, filho de rico que, que comunismo para mim era uma coisa igual maconha, era uma coisa assim terrível. Né? E mas não me me metia em política nem coisa nenhuma. Mas acabei sendo vice-presidente do Grêmio acadêmico com a chapa mais arquitetura menos política e rodeado só de, de Pessoas assim, tipo, que seriam todos bolsonaristas hoje. Assim, enfim, eu estava nesse. fazer o quê, né? Era o que eu tinha. Enfim, um, foi um período tristinho meus períodos de faculdade. Foi bacana, porque no terceiro ano eu comecei a fazer essa obra e, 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 e peguei muito gosto pela coisa, mas aí foi muito interessante. E aí comecei a ver uns caras conhecidos, um tal de Paulo Mendes da Rocha, tinha uma tal de Lina Bardi, comecei a ver as obras dessas, oh, que legal, que é isso, tal. Comecei a gostar dessas dessas coisas de, de mas não tinha nada a ver comigo, eu só emitei o concreto aparente, que era que estava em, em moda. E E aí começou a, a outra, outro passo dessa história é a minha relação com a engenharia, né? Porque esse meu mestre de obra Sabia bastante, sabia tudo de construção. Né? Eu fui fazer os projetos de engenharia, o cálculo de concreto, mas ele disse, olha, ah, isso aqui é uma loucura, você tem que fazer uma forma de areia, porque não faz sentido fazer isso uh, com forma de madeira e tal. Uma probabilidade para jogar, enfim, me desestimulou. Daí eu fui num arquiteto, num engenheiro suíço, que tinha um coeficiente de segurança para cima da Suíça, e fez uma barbaridade de ferragem, e uma, uma espessura de laje e, uh, absurda. Sabe, soube eu depois, né? Por enquanto, ele não sabia nada. Ele fez aquilo, levei para o mestre já O mestre já falou, o quê? Bom, e daí veio a engenharia. Falou, começamos a fazer a engenharia. Fizeram a, a, a fundação, era uh, numa ponta da casa, no, da obra tinha... 50 centímetros, na outra ponta tinha é, um metro e meio a fundação. E então a, a, a engenharia fez, bom, vamos fazer a média. Então, começaram a fazer esse absurdo. O chão era de areia, não precisava fazer fundação nenhuma. Nem fizeram fundação de um. Queria fazer de um metro e meio e o cara botava a mão na cabeça, mas você está jogando o dinheiro <laughs> dos seus tios fora. Para com isso. Para... Bom, e assim foi. E continuamos até. A, enfim, a obra foi feita assim, com esse, toneladas de ferro, toneladas de. A, a floresta amazônica para, não era, era a floresta do Paraná nesse tempo que estava sendo demolida. Então, é eu, araucária, enfim, uma loucura. Depois, ainda, eu fiz o concreto aparente e fiz uma forminha de, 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 de forrinho, em vez de ser concreto aparente bruto, fiz uma forminha por cima daquilo de. É, forro de de macho e fêmea que está lá até hoje é uma gracinha e tal naquele tempo tudo isso era barato mão de obra era barata madeira era barato é, ferro ainda não uma... e, e, e acabamos fazendo essa ah, isso aí é justamente quando ainda estava no, no fim da obra e, e pessoal do lá da da praia alguns diziam que que precisava interdiçar essa obra, que estava fazendo um bunker, enfim, foi uma coisa bastante polêmica e sofrida. A coluna central não bastaria para esse imenso teto, porque só uma E essa, em que se apoia? A decoração é bonita, interessante, mas prejudicada pelo absurdo da arquitetura sem lógica. Isso aqui me deu sete, porque o desenho estava bonito, mas a arquitetura é uma caca. E, e, e aqui eu tinha tentado disfarçar é, essa essa coluna é, no apoio do sofá, porque sabia que era uma coisa que não fazia, enfim, achava que não fazia sentido. Então isso aqui é para contar que nessa nesse meio de, de de sala onde eu fiz essa essa larina tinham duas colunas que o que esse suíço é, pediu para botar ali no meio Duas colunas de 11 por, por 70 por 4 de altura. Duas uma do lado da outra sustentando essa cúpula. Até ah, tá aqui a imagem que, que eu mandei. Que vai. É, é aqui. Aí eu entrei com o rap na, na obra e ele falou assim: olhou assim com a mão no bolso, cigarrinho, por que não tira fora essas porcarias? <laughs> assim ah, e o mestre de obra o Daniel Orci, que estava do meu lado, que sempre dizia que aquilo era um absurdo, ah, abriu um sorriso <laughs> vitorioso, hum, tira fora. E fui almoçar com o, o rap, fomos até o Guarujá, almocei com ele e tal, e voltei. Ao voltar, o Daniel e esses operários tinham cortado já a coluna por baixo. cortar que é o que se faz, né? Cortou por baixo. E ela ficou pendurada lá de cima. Aí quando eu cheguei, a gente só assistiu cortar os ferros que estava tinha tirado só batido o concreto. Tava lá o ferro e cortou, cortou o ferro que nem prendeu a serra, a serra foi até o fim sem prender. E aí foi uma vitória, né? E daí, aí já, já aliás já tínhamos tirado uma coluna que tinha saído mal locada no meio dos banheiros lá. Enfim. Isso foi, de uma certa forma, ruim para mim, porque eu comecei a duvidar demais de engenheiro. Então, saí fazendo, copiando essa, essa obra que, que fez muito sucesso, porque custou menos do que... Tinha um outro tio, era família rica, um outro tio rico que fez um casarão no Guarujá com um, com um arquiteto português, uma casa normal, bacana, normal, do mesmo porte, mas que uma arquitetura colonial portuguesa assim bacana que custou igual custou igual ou até um pouco mais então começou a aparecer uh, bastante cliente nesse nessa história então mas a segunda casa que você citou foi essa da Margarida que aí já tem uma coisa interessante que foi a crítica uh, que foi feita pelos colegas que diziam que tinha feito esse pecado de esconder a estrutura, e que era, era pecado naquele tempo. Então aí toda a toda parte de, de estrutura aí tem toda. é tudo verdade. Está tudo apoiado em cima de tijolo, não tem coluna, a não ser essa coluna central. Essa coluna central é uma coisa muito bacana que foi não existia essa palavra ainda reciclagem, mas foi na frente. Dessa obra tinha uma obra do Sérgio Bernardes magnífica, que ao lado da que fora da da obra tinha uma torre redonda que era a caixa d'água, simplesmente. Jogou fora essas formas, eu pedi para ele me deu as formas e eu, esse projeto partiu dessa dessa coisa. Então já tinha toda uma verdade estrutural e a reciclagem, que é uma palavra que não existia também nesse tempo. Então foi uma coisa bacana e aí mais uma coisa que ficou bacana que foi essa coisa de humor quando eu fiz o desenho à mão livre e tal eu botei uma florzinha em cima e daí a gente peitou essa essa margarida e, e essa margarida era é, o Daniel que fez com um, uh, uh, rotor de, um, uh, gerador de fusca tinha então ela, ela virava com o vento ela ficava girando e essa casa era de um de uns também de parentes também de uns primos meus e cujo pai tinha pedido um projeto simplesinho para mais para tirar o, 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 os filhos da enfim para levar os filhos o Guarujá porque enfim estavam mal encaminhados onde estavam e então. tal e aí levou o Guarujá e a casa da Mar... e eles vieram fariam meio gandai, e essa casa da Margarida ficou famosa porque essa Margarida era supostamente uma mulher bem da, da... Das perigosas e tal. Depois dessa casinha que foi toda contida, eu voltei a meio que desbundar, fiz uma outra casona de concreto e tal, e assim foi. Mas, Eduardo, eu queria comentar do caso que você contou ali anteriormente, da, da casa de casado, que eu achei curioso. Você teve duas, duas figuras e dois professores, né? Aquela que olhou o desenho e fez uma crítica né, com a visão acadêmica em cima. Em cima da sua experimentação, e aquele professor que abraçou a sua experimentação foi lá, e, e, e isso é muito rico, porque normalmente a gente, a gente escuta histórias, né? Das, das vitórias, dos acertos e tal, e esse é o típico projeto que né, que os erros fizeram com que você evoluísse, né? Essa ideia de projeto como experimentação para aquele momento era algo muito inovador, de fato, né? Então assim, hoje a gente olhando para para esse processo que você nos, nos descreveu é uma coisa fantástica, assim. Sim, não, foi uma coisa de eu não era irresponsável porque eu fui muito responsável, mas Sim. assim de ignorante, sabe? Foi uma coisa de ignorante, assim, de uma Total, é, enfim, falta de... E tinha o um incentivo desse mestre de obra que dizia, não, dá para fazer, é possível e tal. Mas, olha, é vergonhosa. Tem algumas fotografias até na, no, no livrinho aí. Na floresta que foi consumida para fazer isso. Né? Depois, passados alguns anos, eu fiz a autocrítica disso tudo e virei um anti-moda, porque a moda estava começando e ir para... Frank Gary, estava começando a ir para Zaha Hadid, quase, mas essas coisas, blá, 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 e eu, fum, voltei para trás. Eu falei, nada <laughs> disso, é uma loucura, eu quero ser racionalista. E queria fazer a coisa, nem, sei, nem usando esse nome, mas eu queria fazer com os mínimos. De tanto que eu estava exagerando né, e já estava meio cheio de fazer aquilo. Mas, enfim, as justaposições de várias casinhas. É, como se fosse justo apostas, várias casinhas formando uma vila, que era um projeto muito interessante, que não foi feito porque o, o dono, quando já estava para começar a construir, viu uma, uma reforma que eu fiz é, que tinha uma, uma cara mais convencional e quis imitar aquilo, então eu fiz uma coisa bem convencional, deixando de fazer essa. Sim, só para dizer que eu já estava é, farto de fazer essas, essas elucubrações, essas. Daí fazendo fazendo coisas com arco uh, enfim estava meio que perdido e, e aí surgiu essa oportunidade de de repensar todo o meu trabalho uh, chegando à conclusão da da esfera como nada pode ser mais leve usar menos material do que uma esfera para fazer um volume uh, não, eu queria, queria antes a gente chegar na, na Casa Bola, queria fazer algumas perguntas que eu acho que envolvem também seu, sua caminhada. É, tem uma caricatura aqui que, que eu pesquisei uh, do próprio Paulo Caruso, falando dos, sure. dos arquitetos não alinhados. E tem uma turma ali com você. É, eu Nas pesquisas, eu, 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 é, vocês tinham uns grupos de, de conversa, né? Onde vocês não. se encontravam nas casas? Não, não tinha? Não. Opa! Não, isso foi. Assim, <laughs> os nomes que foram... Uh, enfim, os nomes que estavam. Acho que o Vicente Weissenbach, que editava essa revista, acho que Acrópole, não, ou a outra. Não, projeto. Eu acho que era Projeto, projeto. É. Acrópole era a outra, que foi muito bacana. É, que... Os dois últimos números foram com o meu trabalho. Eu, aí eu já estava meio consolidado como arquiteto, isso aí foi bem antes da, bem antes da bola. O que eu pesquisei, aí você confirmando que não aconteceu, mas o que eu, o que eu, o que eu tinha lido é que havia uma, foram feitas algumas reportagens de arquitetos que não necessariamente se alinhavam com a, aquela chamada arquitetura paulista ou escola paulista. Né? Mas não é que nós tivéssemos reuniões e mas cada um eram individuais, eram pessoas, a não ser o Vasco e o Tito, que eram sócios. O Pitanga era um cara mais criativo, mas também não, não decolou. O Roberto Loeb, que é um grande arquiteto, né, que fez uh, enfim, obras muito importantes. Uh, o Tito também era muito bom arquiteto. O que eu achei engraçado foi o título Os Arquitetos Não Alinhados. Né? Mas eu acho que, é, que chega a ser um pouco pejorativo. Né? Você fala, não alinhado, não alinhado com o quê? Você tem que alinhar com alguma coisa? Né? Não pode pensar diferente né acho que foi alinhado com a escola Paulista né que era e, um... nesse caso isso, te, isso te, de alguma forma te afetou isso te incomodou ou, ou você tava falava, não se importando nada com isso acho que não no tempo da escola me, me, me afetou um pouco mas depois é, eu tive muita sorte de, de sendo reconhecido antes de sair da, aliás, tinha acabado de sair da escola eu já tinha uh, feito a casa essa casa da Margarida a casa do Mar Casado, e já tinha feito uma loja no shopping em que era muito interessante. E sa eu fui para a Itália. Ah, sim, o Bardi, o Pietro Bardi, tinha publicado assim uma coisa que, para mim, foi formidável. Ele passou no Guarujá, viu aquilo, me procurou, e ele levou obras de arte que tinha dele... Né? Acho que era uma amiga deles, Chartune, e ele fez uma decoração, o Olivier Perrois, que era um grande fotógrafo, fez fotografia, e nisso eu fiz essa viagem, uma outra viagem para a Europa. Enfim, quando me pergunto, no fim da, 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 das perguntas uh, que você mandou, a Adilson, na, na, na pauta, né, você perguntou o que é o conselho para os. Jovens arquitetos, eu honestamente eu perguntei: bom, precisa ter uma sorte enorme. Primeiro, de, de enfim, sorte, dos de, de, casos que eu contei: o, o bote humano que me fala não faz isso e faz isso. Nascer rico, ter parente rico, então é difícil. Eu tinha um certo talento, eu acho, né? eu tinha, mas desenhava mal também, também, aprendi a desenhar mas... Fazia uns desenhos, mas medíocres, sabe? Mas aí, no, na prática da arquitetura, comecei a, a, a... Sempre fui um péssimo aluno também. Num... Esse desenho, por exemplo, é, é, esse que está aparecendo, é muito interessante, que eu fazia o desenho como desenho animado, para que o operário que estivesse fazendo a coisa não tivesse que ler ah, o, o projetos técnicos. Então, era um desenho que você tem gente sentada tal. Isso era um desenho de obra. Foi muito bacana isso. Eu fiz tem vários desenhos desse tipo que são muito bonitos, sabe? E aprendi a desenhar umas pessoinhas e tal, coisa que eu não sabia. E, enfim, foi uma coisa que eu uh, me orgulho de ter, de ter feito. Legal. E, e hoje em dia a gente olha esses processos assim, né? Essa preocupação do diálogo, da comunicação, quem está lá construindo. É, isso é uma coisa que está no topo da agenda de projeto hoje, mas naquela época, naquele momento, não era. Então, assim, o não alinhamento naquele momento era quase que um movimento de resistência. Né? Eu, eu acho quem falava que falava disso naquele tempo era o Sérgio Ferro, né? Que depois eu ia saber depois. Isso. O Sérgio Ferro, que aliás, conheci ele o ano passado aqui. Conheci não, é, encontrei com ele no ano passado, ele já velhinho e tal, mas ele era um super-teórico que parece que numa aula depois me contaram isso, que numa aula que ele estava dando na FAO, ele discutiu esse projeto da Margarida, perguntando se a atitude desse Eduardo Longo, se era uma atitude maquinicista ou antimaquinicista ao botar essa flor no... em era, era nada, era moleque. Uma atitude, atitude compositiva, decorativa, artística. É, é, humor, humor. Eu sempre gostei muito de humor na na, nas coisas, né? Na verdade, eu queria, junto com essa ideia que a gente está conversando aqui, do, do projeto e tudo mais, é, me parece que eu, assim, o, o jeito de você projetar passa muito por uma coisa mais fluida, né? Não tem necessariamente uma regra e você vai botando as coisas que você pensa ali. Me explica como é que é isso para você. Bom, isso é meio assim, até hoje, eu sou bastante experimentalista. Aqui, é, tem essa... Eu comprei um outro terreno aqui na. que liga A bola são duas ruas e tem uma outra terceira rua que chega na Faria Lima. Então eu tenho um T. E nesse T eu fiz t toda uma, uma construção. A consequência foi o seguinte: eu comprei o terreno e tinha um galpão. Esse galpão, se fosse reformado, tinha que seguir a legislação nova, que era três metros de recuo de cada lado. O terreno tinha sete, três de cá, três de lá, um metro. Um então. Metro. <laughs> Não, não dá, então não dá para reformar, não, não dá. Quer dizer, é uma coisa de uma estupidez. Hoje em dia, até 10 metros você pode colar com os vizinhos, então, mudou a civilização. Mas naquela época, o que eu fazia? Eu falei, eu fiz, eu fiz três andares de é, grade, de tela, dizendo, bom, e como nessa primeira nos primeiros projetos, eu fazia pérgola, e a pérgola enganava, entrava na prefeitura como pérgola, e, e daí você. Fazia a, a a porta, em vez de fazer para cá da pérgola, você fazia na rua. Então ganhava quatro metros de recuo. Nessa casa que está aqui, é, é isso que acontece: tinha pérgola de lá a pérgola de cá, e o portão ficou na rua. E aí ninguém. Essa pérgola toda, na Projeto de Prefeitura, o portão estava lá, e esse recuo de quatro metros. Isso eu aprendi com uma obra do Reino. Do, do, um cliente, que, que Milton Cooper, que. Eu fiz uma casa para ele no Guarujá, que é uma das casas que eu fiz nesse período, e o Reino Leve tinha feito essa pérola, que eu achei uma coisa maravilhosa, e imitei. Mas tudo feito com, o, mestre, com o, <laughs> o serralheiro. O serralheiro e eu raciocinando. E eu sempre ouvindo, sempre ouvi muito a opinião dos práticos. Essa casa que está aí na tela foi feita com o, o seu fulano, que era um. Um, um nordestino que, analfabeto, mas que tinha as práticas todas e, e pusemos essa coisa em pé, sem engenheiro e sem o meu conhecimento nenhum mas com muito menos ferro que acho que um engenheiro poria, não sei qual engenheiro estou falando, mas aquele suíço certamente tinha posto mais ferro e, e a gente fez essa, essa coisa aí em menos de um ano, custou bem pouco e tem tanta resistência que eu botei a bola em cima disso e nada, não deu uma trinca. Né? Uma bola pesadíssima em cima disso. E tirei todas as paredes que tinha embaixo. A planta original é essa que está na direita embaixo. Né? A minha prática é de fazer experimental. Eu tomo um monte de couro, mas eu vou aprendendo. Aqui mesmo eu achava que a água era muito menos pesada do que era. Fiz um laguinho em cima e tive que ir reforçando a estrutura por baixo. Mas acho que ainda menos que o suíço poria. O que tem hoje ali. balança tudo, você anda lá, é divertido, porque é um, é uma coisa que se vier aqui um dia, eu tenho o maior prazer de mostrar. É o, o é são, é uma construção de 7 por 28, de três andares, e que tudo, você anda tudo balança e tudo mais, mas é interessante. E, e é tudo feito de tela e coberto com um tapetinho de borracha, de maneira que se eu preciso. Fazer uma exposição alguma coisa eu tiro o tapete de borracha o piso vazado e tal virou é o meu playground ali legal estava falando da planta eduardo é, essa linha diagonal aí parece que ela reproduz um pouco a elevação né Tem uma relação entre o desenho da Com, completamente planos, é, é. então veja só que interessante essa história eu, eu queria fazer uma eu sempre pensei em, em morar e trabalhar no mesmo lugar. Sempre. E, e um dos uh, vizinhos da lá do Guarujá, dessa casa do Mar Casado, que era um dos detratores, mas era muito amigo dos meus tios. E era um dos que falava, nossa, que barbaridade, olha o que <laughs> eles estão fazendo e tal. Mas ele era um corretor de imóveis aí, importante. E um dia ele falou para mim: oh, tem lá na, naquela ruazinha, na rua Peruíbe, que era uma ruazinha de areia. Ele falou: lá tem lá um terreno que pode te servir que é pequenininho tal. Aí eu vim ver o terreno e tinha era um terreno baldio tinha um, tinha um murinho na frente um portãozinho e aí um nada nada não tinha nada o terreno só e aí no, no muro do fundo aí tinha um muro no fundo e eu falei e lá o vizinho do fundo aqui é? ah é outra rua não não deu outra né outra rua <laughs> dividida na diagonal e uma torre para cada lado aqui é a casa aqui é o escritório sem comunicação uma com a outra. Tinha só uma portinha de comunicação, que é essa é, que aparece no, no desenho da direita. Tem um aminho subindo à esquerda. É isso aí, ó. Nessa portinha aí, era, comunicava com o meu quarto, que é essa portinha do lado esquerdo aqui, ó. Na, na outra planta. Essa portinha. Essa portinha ligava o meu quarto, que era um mezanino aberto, assim era, era aberto. E. Uh, o escritório e o escritório e os dois eram fechados completamente para a rua a minha arquitetura era absolutamente fechada no começo como aquela casa do Guarujá e tudo era para dentro por dentro dentro era, eu era uma pessoa assim muito fechada por fora muito tímido e por dentro eu sempre fui uma pessoa razoavelmente aberta então essa arquitetura uh, refletia isso e É muito interessante que era uma pessoa super angustiada uh, para uh, e fui nesse tempo aqui dessa nesse tempo eu fui fazer análise com um famoso psiquiatra aqui Bernardo Blay e ele ficou muito curioso com essa portinha se ela ia um dia se fechar de vez ou se ela ia abrir de vez. E abriu pra valer. Não foi só abriu. a patinha, foi toda a parede. Foi puta, foi tudo, só ficou o concreto. Só ficou o concreto. Só tudo, só ficou a casca. Só o que tinha de concreto, que era tijolo, caiu tudo. Mesmo pra, pra fora, pra tudo. Foi muito interessante. É, e, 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 é, e é interessante notar também que a casa é peruíbe depois vira a base da casa bola que é, é. o seu projeto tão, tão celebrado tão famoso é, e assim de, e nessa fase da sua carreira você não só pensou a casa bola mas pensou em outras várias ideias que envolviam essa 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 coisa meio é, não só pela esfera mas tinha uma... Eu vejo muito assim, semelhança com o que o T-Buck Mr. Filler faz. O domo geodésico, o Dimaxion, que são aquelas coisas contidas num volume único e que podem ser transportadas. Tinha uma ideia também muito parecida com os Metabolistas, né? que tinha aquela ideia de uma, de uma de um módulo e que você poderia colocar esse módulo em qualquer lugar. Você né? é, olhava para isso também? Cê, ou, ou você depois foi fazer a associação? Você sabe que não? Eu, claro que eu conheci o, a, a, o Dimaxion e o. o... O, os triângulos lá do Fuller, mas eu achava aquilo muito confuso para fazer a, a bola. Embora aquilo estruturalmente fosse é, muito mais eficiente, eu acabei fazendo essa coisa é, do o, globo terrestre, né? Pó, dois polos, o que é um desperdício estrutural absurdo. Né? Hoje em dia acho que eu não faria assim, é, mas é, ali foi o que deu para fazer, inclusive para botar em cima da casa que tinha um ponto de apoio e tal. Mas eu era também ignorante em relação a, aos metabolistas. Eu fui conhecer, uh, com conversas com o um, um Priester, que era um arquiteto amigo. que uh, Uma comparação que me entusiasmou foi a coisa do do, do do Le Corbusier, que comparava o transatlântico com o edifício, dizendo a, a burrice que é um edifício comparado. Com o transatlântico e tal. Então, essa ideia de fazer uma casa bola, ou fazer arquiteturas em formas esféricas, ela surgiu é, de uma coisa imaginativa, de uma. Surgiu do seguinte: no... da, é, nesse tempo eu estava fazendo uma, um prédio de apartamentos que tinha duas ruas. Então, o prédio já estava todo detalhado, aprovado na prefeitura, e o, o cara do terreno de trás, que era um terreninho pequeno por onde a garagem entraria, desistiu da venda. E nesse tempo, eu tinha tido uma virada no meu pensamento e teria que refazer esse projeto. Eu comecei a pensar em como chegar na garagem só com quatro colunas e fazer o prédio muito leve. E comecei a pensar em gavetas é, que, de estruturas metálicas que fossem colocadas numa... E aí começou a coisa do metabolismo inventado por mim mesmo porque eu queria fazer uma coisa leve e, e ter até esses desenhos aqui no livro tem, era, não eram esfera mas eram gavetas assim com esse um formato meio assim que iam se colocando então nesse momento a consciência de que essa esfera era a forma mais leve e tal não foi isso né foram outras visões que te levou a essa forma esse, vamos dizer assim. foi a procura do, da coisa leve coincidia com uma prática que depois de, de, de muitos anos eu começou a fazer efeito na minha cabeça que é a tal da cannabis sativa eu tinha já <laughs> alguns anos antes experimentado o tal do LSD que tinha me aberto a porta da aberto a porta e antes de fazer aquilo, essa coisa da que onde eu estou aqui mas já tinha me dado uma uma abertura de consciência e tal mas não tinha como, nada de criticar meu trabalho ainda. Continuei fazendo esses trabalhos. Mas quando, anos, aos 30, e 30 anos, me aconteceu essa coisa de começar a gostar da, da, can, da cannabis, eu comecei a, a criticar muito o meu trabalho, ver que, que era o desperdício, comecei a procurar outra coisa. E aí tinha, apareceu essa coisa do prédio que eu tinha que refazer. E aí, ao mesmo tempo, apareceu uma ilha na na lá em São Sebastião, que é uma uma ilha importante que tem lá, e o sujeito era o dono da ilha inteira. e ele queria fazer vários chalés espalhados pela ilha para que as pessoas passeassem e se hospedassem nesses chalés. E como era uma ilha escarpada, eu imaginei uma árvore e, e, e a árvore daí veio a coisa da esfera. Eu já estava com a coisa do e aí foi, bom, a esfera... É, e tive isso quase como uma, como uma... Claro que ali ajudado pela coisa, foi uma coisa mística, né? Falei, putz, é isso aí, a arquitetura é isso aí, vai ser um monte de bola, eu vou ser um... Enfim, e comecei a imaginar que isso era... E aí fui ficando tão entusiasmado com a ideia que comecei a rejeitar os projetos que me apareciam. Resolvi fechar o escritório e, ao mesmo tempo, eu estava já... É, na minha casa eu deixando a porta aberta achando que a que a rua deveria entrar na casa eu descobri o piloti descobri o piloti ao mesmo tempo então comecei a ficar um, um hippie né e diminuiu meu meus hábitos de consumo a, de, comecei a dar roupa dar né? ter até umas fotografias acho que no, no livro de, de armários e coisas que eu fui dando fui dispensando e Destruir todo o terra e fiquei morando em 40 metros quadrados no primeiro andar. Nisso, por acidente, nasceram dois filhos nesses 40 metros quadrados. E assim eu fui. E aí não tinha mais onde estudar a coisa da esfera, porque é dificílimo você fazer planta, elevação, corte, tudo é igual. E não entendia mais. Então eu falei, vou ter que fazer um treco e entrar dentro. Então eu tinha alguém que me ofereceu um sítio. para falei, mas se eu for fazer no sítio, não falei vou fazer em cima de casa que ideia legal fazer de papelão né fazer um, uma gaiola aí depois jogo tudo fora e, e pronto e comecei a fazer sem perguntar para ninguém fui quer dizer achei um, um serralheiro, uma caldeiraria lá em, em, em no ABC o cara montou essa gaiola em cima e aquilo ficou parado em cima de casa e, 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 e nisso eu conheci um, um durante um ano, tive filho nesse intervalo e eu fiquei lá pensando como é que continuava isso com lona e, com, com... e nisso conheci um sujeito que fazia, que tinha feito um barco de argamassa armada e aí ele veio tra trabalhou aí quase um ano e tanto comigo eu com ele, aliás eu de servente dele nesse tempo já tinha fechado o escritório passei a recusar todos os projetos que me apareciam e aceitava projetos de reforma e todas as reformas que me apareciam eram de casas grandes, que eu fazia o quê? Quebrava o térreo, fazia piloti e fazia a casa do camarada em cima. Nenhuma foi aceita, a não ser uma, que era térrea. Houve <laughs> a casa que me... era térrea, de novo de um parente. Mas eu fiz aí também uma coisa interessante, porque eu diminuí a casa, que era grande, enorme, lá o Tipê, eu diminuí, fiz umas ruas no meio da casa. Então, dividi a casa em três blocos separados por uma rua interna que dava vazão para lá e para cá esses projetos são muito interessantes que tem no tem nesse meu site uma umas coisas de reforminhas que eram todas compactações de casas que que não fizeram porque porque não era uma pena que não fizeram porque eram todas casas muito bem resolvidas até para os dias de hoje onde se não se tem mais freezer não se tem mais Uh, grandes televisões, não tem mais, enfim, a biblioteca já está no, no telefone, enfim, os hábitos, enfim, automóvel já é uma coisa obsoleta, já está ficando, os símbolos de status mudaram todos, não tem mais sala de jantar separada de, e, enfim, não quer dizer não tem, a classe média não tem, a bola sempre foi um sonho de classe média alta para depois ir chegando no popular, mas como automóvel, geladeira, ou avião, então era nunca foi um sonho de casa popular e era foi divulgado como sonho de casa popular então era mais maluco ainda <laughs> muito muito legal escutar assim a história é, que ela é a representação do que foi a, a sua vida aí também né então assim enquanto normalmente a historiografia da arquitetura olha para os cânones e para os métodos e tal é aqui a gente está vendo uma história de vida que, que externalizou na arquitetura, né? Isso é muito rico assim, isso é muito é, é uma honra de poder estar escutando isso do, do autor e, do, e daquele que ofereceu né, a sua vida para essa materialidade, para essa arquitetura, né? E esses desenhos são muito lindos, muito bonitos. Esse desenho isso aí tudo eu que fiz, imagine Aquele, o desenho de, de cima já é feito em, em... Com auxílio de, de computador e tal. Agora, o de baixo, eu fiz na, no Nanquin, cara. No Inacreditável, com, eu não acredito que eu fiz. <laughs> tem, tem, tem uma história que o Ren Curras visitou, a, a Casa Bola, e ele disse que tinha sido a, a, a experiência mais marcante da, da vida dele dos últimos dez anos. Últimos né? dez anos Você contou essas histórias Para ele todos? Não, nada, nada nada ele mas só ele... andou aqui rapidamente mas ele ele sentiu Eu... ele captou possivelmente ele captou era, ele captou e ele veio aqui com um, um cara importantíssimo que é o Hans Rubert que é o cara que faz a Serpentine Gallery no, no lá em Londres que cada dois anos faz um, uma galeria convida um super arquiteto e e faz uma galeria lá e o Rubert também ficou entusiasmado tá ele a Petra, que é a mulher dele, Kulhas, e esse, e esse uh, Hans Hubert, e o, e o Gabriel Kogan, que é o filho do Márcio Kogan, que foi quem trouxe ele aqui. E trouxe ele aqui porque a gente tinha almoçado, a, a minha mulher tinha almoçado no na casa de um amigo aqui em São Paulo, o... Uh, que me esteve e, e a minha mulher contou para ele que a gente morava numa bola. E ele estava interessado em, em arquitetura metabolista e teve curiosidade de vir. E o Gabriel trouxe ele aqui e ele ouviu essa história, porque eu não acreditei quando eu ouvi, não é possível que ele está falando isso. Ouviu essa história, entendeu em inglês e publicou, e foi a minha glória. Né? Só que o, Huber, o, o Hans. Ah, disse ah vamos escrever um livro tal para nunca mais eu andei até puxando um o saco dele uns tempos, para nunca mais <laughs> e aí eu acho que esse pensamento da casa bola ali, da casa bola assim dessa dessa coisa mais é, mais idealista assim se refletiu também no que você pensava para alguns projetos urbanos né a gente separou um projeto aqui que é o que é o vilas altas é, e você estava conversando comigo em off que é uma ideia que você mesmo acha, acha um pouco mais difícil de acontecer mas eu acho que é, é, é muito legal em termos de proposta assim né que é, um, que é um edifício que você faz em cima da rua né literalmente isso é em vez de, em vez de derrubar aquele monte de coisa, de coisas que tem poderia até bom nesse tempo eu não pensava em, em, em preservar o que tinha no solo eu pensava que é uma coisa que, eu, que é o meu pensamento de hoje, de não destruir a história da cidade. Nesse tempo ali, aliás, nesse chão aí não tinha nada de preservável, era só coisinhas uh, insustentáveis. Mas aí era a ideia de: já que você tem a rua asfaltada e que não precisa de sol, não precisa de água, não precisa de nada, vamos botar o prédio em cima da rua, em vez de botar o prédio em cima do terreno. E aí eu fiz essa, essa proposta que é bastante, completamente utópica e, e tal, mas que é interessante, é a sobreposição, se pensar, é a sobreposição daqueles prédios que, que tem ali em Guarulhos, é, que você recordou ontem, né, Adilson? Três andares, piloti, três andares, piloti, um em cima do outro, e o carro podia subir até lá ou virar um playground a cada três andares. Foi uma ideia que... Passou batido, e daí vieram tantas outras. Me dediquei muito tempo fazendo projetos para a Vida Paulista. Coisas que, é, que eu acho que fazem sentido, não acho que sejam besteiras. Como a, como a própria bola, eu acho que com, com essa coisa do, do, da, do, da arquitetura e ficando, os materiais ficando cada vez mais leves, eu acho que. É, pô, e, e, e essa coisa da, da esfera, o que me encantou, não foi só porque era leve, o que me encantou foi pensar nela como prédio. E a separação, a individualidade da coisa, que você poder tirar e pôr, de, de construir uma, uma mega estrutura depois de ir colocando os elementos, poder renovar o, o apartamento sem destruir o prédio. Então, tem um monte de ideias que acho que são válidas para o futuro. Me lembro quando o Flávio de Carvalho disse que um dia as casas iam ser poder voar ou ser transportadas pelo espaço. Enfim, aquilo me soa uma absoluta maluquice. Mas foi o Flávio de Carvalho, lá em 1940, 50. Mas eu acho que isso é viável. que, que a esfera é um espaço magnífico, hoje cada vez precisa de menos coisa, e, e sabe? Uma esfera, e desse tamanho de esfera que eu estava pensando, de 10 metros de diâmetro, que é o dobro do volume da que eu tenho aqui, e essa que eu tenho aqui, tem 8 metros de diâmetro, tem três suítes, e é enorme por dentro. né? Quer é dizer, enorme. Ela, é, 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 ela com 10 metros seria perfeitamente um apartamento de classe média alta, muito confortável, para os dias de hoje, inclusive. É, é aquela, aquela questão que o, o projeto é o, é o lugar da, da, da experimentação e do pensamento livre. Né? Então, um dos papéis da arquitetura, eu penso assim, do ponto de vista mais assim, da humanidade, é, é isso também. Né? Então, o projeto ele tem que ser capaz de questionar e refletir sobre os modos de morar, refletir sobre a cidade, né? O seu projeto aí, ele meio que cria uma dissolução entre o que é privado, o que é público, o que é rua, o que é lote, é tudo a mesma é a mesma coisa construído é, em sinergia, né? Então acho que o, o projeto ele é um pretexto para você pensar devagar e sobre as coisas da, da, da vida, assim, né? Eu acho que a, a sua obra te passa muito essa essa impressão, assim. É, e eu continuo uh, pensando em utopias. A minha mulher que fala, para com isso, você vai sofrer à toa. Mas não é sofrimento. Eu só estou sabendo que é utopia mesmo e, e sabendo que não vai acontecer, mas, sabe, eu, de repente eu acredito que seja possível. Por exemplo, é o que eu estava comentando com a Dilson ontem, que mandei um, várias imagens, é, de o que eu gostaria de fazer aqui, aqui nesse. Lugar modéstia a parte, acho que esse, esse imóvel não vai ser derrubado. Se eu ficar na miséria e quiser viver cobrando cinco reais por, por visita, que eu vou ganhar dinheiro, porque tem, é, a curiosidade é muito grande de gente querendo visitar. E e pedir você sabe que quando eu fui em São Paulo, a última vez tem um tempo já antes da pandemia, eu passei em frente. Só que eu até cheguei a tocar, só que não tinha ninguém em casa. <laughs> e aí, é, não consegui falar com você. Mas, mas eu, eu busquei, aí eu fui fui por aí e você não estava em casa, infelizmente. não tinha subido. É, tinha um te... Bom, daí, o, a coisa mais importante que eu fiz da, na vida, eu acho, em termos de coisa, é como eu estava te contando ontem, foi esse, essa fase que durante 15 anos se passava aqui por dentro da minha casa, com eu morando aqui. Durante 15 anos não tinha porta de noite e de dia. Se você tivesse vindo naquele tempo, você teria subido até a bola, descido, tal. A molecada de rua subia até a bola, brincava no escorregador que já já tinham um os escorregadores, escorregavam de noite eu ficava apavorado que eles se machucassem, mas, enfim. Então essa coisa foi muito importante e isso não é nunca foi mencionado como coisa importante, porque os arquitetos falaram: "A praça" a continuidade, todas as casas que a calçada tem que continuar na casa, pá, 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 pá. mas nunca ninguém, nunca houve isso. Né? E a minha casa era o um conjunto nacional em miniatura, porque tinha passagem <laughs> pública, isso. edificação de escritório e edificação de residência. Era uma micro... É... E está pronta para virar isso ainda, de novo, agora com três ruas. Né? Eu acho que se eu abrir as... Se, quer dizer, voltar... Não, isso não vai acontecer mais, porque... Enfim, mas está tá, tá preparada para isso, para abrir as portas uhum. todas e comunicar as três ruas. Eu sou um vaeiro, eu gosto de ficar olhando uhum. a rua. Então, eu tenho três pontos de, de, de visitação aí que, meu fim de semana, eu fico sentado vendo o povo passar aí. Mas você estava falando daquela, da questão da utopia, né? Ah, não, da utopia e tal. E você falou não, que a sua missão aqui era... Aí, eu, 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 você estava falando, eu me lembrei da famosa frase do Guido Verne, que ele fala assim, se uma pessoa é capaz de pensar alguma coisa, com certeza outra pessoa é capaz de realizar. Então, assim, nenhum pensamento livre o tópico, ele é descartável. Pelo contrário, né? Essa visão utilitarista que a arquitetura traz e tal... É, a gente acho que a gente já superou isso né acho que em outros momentos a gente teve uma ligação maior com com com, é, com esse utilitarismo e é, hoje são outras pautas e, e e a sua obra contribui muito para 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 as reflexões atuais assim por outro lado essa coisa atual também de fazer esses monumentos maravilhosos né essas coisas que a, que é o Frank Gehry fez ou que as que uma da Zaha, faz essas coisas no, na China que fazem é... São coisas assim, fantásticas, mas é, é, o, o gasto de material e tudo que é uma coisa que me, me, me incomoda. Eu queria te fazer uma pergunta. É, assim, a gente falou de vários arquitetos aqui, mas tem algum arquiteto, ou escritório, arquiteto, enfim, é, que você acompanha e gosta do trabalho, que ou que você conhece pessoalmente? enfim? Sim, eu adoro o trabalho do Bart do Kogan, por exemplo, acho muito inteligente, muito bonito, bacana para o. Do, do próprio Isai é... agora experimentalmente eu não vejo ninguém que, que me me fascine do lado do Stefan Holler ou dos enfim não tem não tem muita gente que me fascina muito não Sim, tem, tem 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 uma turma uma boa aqui de Minas que a gente já entrevistou uma vez não sei se você conhece o Eduardo que uma tetra arquitetura você conhece o trabalho dele não ah, é bacana, a gente manda o link, eles têm um trabalho super bacana também com esse processo criativo, e eu tenho certeza que você deve ser uma referência para eles. Ah, é. Quero <laughs> conhecer. Ah, a gente legal, te te conhecer. Manda, manda assim. E você falou desses, dessas obras, né, Zahadid, China e tal, há uma, há uma espécie de domesticar, né? Essa, essa visão assim, mais artística e tal, ela é meio ela é meio que o mercado vai e domestica ela né, e transforma em produto e tal. É, mas eu vejo, por exemplo, alguns. Eu, eu penso muito assim, por exemplo, no, no Big, né? O Barney Ingles. É, esse, esse cara é muito interessante. É, ele tem uns questionamentos sobre isso, sobre natureza e tal, que, que eu vejo assim. É ah, tipo, tá uma boa referência. Uma, essa, aquela coisa de subir no telhado? De, isso, de, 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 exatamente. Né? É, é transformar é uma, outra, uma, um telhado de uma indústria numa, é. numa uma pista de esqui. Coisas é desse sentido. Assim, eu, isso, eu acho camarada, que, camarada, eu gosto muito que tem bastante a ver com que você já contribuiu, né, para a história da, da nossa arquitetura aqui brasileira. Eu gostaria só de contar um pouquinho desse, dessa coisa, dessa utopia que eu continuo pensando aqui em cima do, do, do meu negócio. Então, aqui atrás está a bola, tá vendo? Bom, o conceito é o seguinte: eu queria vender o, o espaço aéreo que eu tenho, a possibilidade de construir em cima da bola e colocar quatro colunas para fazer esse prédio em cima. Aqui é a Avenida Faria Lima e o que aparece ali embaixo é a garagem já. Está faltando o chão da Faria Lima, que o asfalto nesse desenho. Aqui tem três terrenos. O Giraffe, que é um restaurante já de 30 anos aqui, que tem uma história preservável. Aqui tem uma outra coisa que não tem história preservável no momento, mas vai vai ter. Aqui no meio é um terreno que é o meu. Que se comunica com a bola, aqui por cima. Aliás, por baixo e por cima, enfim. E aqui é um terceiro terreno, onde tem um prédio. Hoje em dia, um prédio pequeno, nesse terreno terceiro aqui. Então, a minha ideia seria derrubar esse prédio, um prédio, e fazer toda a construção desse grande edifício a partir desse prédio derrubado, quer dizer, fazer escavar o subsolo, fazer as garagens, fazer as colunas, tudo entrando por ali. Sendo que duas colunas estão nesse terreno e duas colunas aí vai outra utopia braba. Duas colunas estão na rua, estão na calçada. Essa coluna aqui, por exemplo, está na porta da minha casa substituindo uma uma árvore que está ali, que eu mesmo plantei, e que ocupa mais espaço do que ocuparia essa coluna, porque ela saiu torta, ela saiu inclinada, e para você pra passar por ali, você tem que passar mais longe do que ocuparia essa coluna, e essa coluna é menor do que uma banca de jornal. E essa outra coluna também é menor que a banca de jornal. Mas com isso aqui não. Aí preservar-se esses dois edifícios e faria, e faria o quê? Um, um famoso rooftop uma, uma cobertura só que em vez de ser lá em cima seria aqui embaixo uma um um jardim suspenso um uh, roof middle isso o middle top middle top middle top <laughs> middle garden middle <laughs> garden que é um uma, um dos projetos que está aí no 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 site no meu site do lado direito, lá do site tem lá uma coisa chamada Terraços da Mauri, que é uma coisa que há muito tempo, há muitos anos, eu fico desejando que todos os terrenos da Mauri que são que eram restaurantes fossem cobertos por jardins suspensos, cada um com o seu com a sua subida e tal. Batelei isso muito tempo, depois comecei a fazer o projeto de um super edifício sobre essa que sobre esses jardins suspensos. E já estava fazendo esse projeto há um tempão quando veio as árvores e comprou vários desses. Derrubou tudo e está fazendo aqui um mega edifício. Vizinho meu quis me comprar também, mas eu me recusei a vender, porque eles queriam de, eh, derrubar a bola ou botar a bola em cima do prédio, fazer uma coisa assim, que não me interessava. Então eles pararam ali e estão fazendo um, um belíssimo edifício do Weinfeld, vai ficar uma coisa bacana. Mas eu continuo com a utopia de fazer um prédio assim com esses moldes e além dessa utopia tem outra que é, é vir com a calçada e você começar a subir a calçada vai subindo vai subindo e, e sobe a calçada por fora do prédio tá vendo? E vai subindo a calçada passando pelos apartamentos e a minha mulher é a primeira a dizer mas que loucura como é que vai passar alguém na porta <laughs> da minha na minha janela e eu lembro é, lembro era essa fotografia que eu mandei hoje que é que a minha sala é separada da calçada apenas pelo vidro temperado com isso filme e dia e noite a gente convive com isso aqui há dez anos sem nenhum problema e agradável que você vê o movimento da rua você não tá lá em cima isolado num e aqui aconteceria isso aqui nesse prédio que em sendo de residência é um pouco, um pouco mais difícil mas, em sendo de escritório, seria perfeitamente admissível, além de você ter uma, uma via esportiva para você subir e descer e chegar lá em cima ter ainda um jardim e tal e tal. Então, eu estou me dedicando a essa utopia que entra na legislação. E, anteontem, eu fui aqui no prédio vizinho desse que está sendo feito aqui pelo, pelas árvores, que é uma. Construtora muito bem, é, é, muito de, gentil, sabe, fazendo todo direitinho, sem fazer barulho, Estou aguentando essa obra aqui sem batistaca, tá sendo só com fazendo muro, é, como se chama, parede de arrimo, uhum. é, desdiafragma, diafragma, uhum, então eles fazem uma caixa de concreto e depois que vai tirar a terra lá de dentro. Então, essa caixa de concreto é feita de um jeito muito delicado, com pinças e tal. Mas é uma loucura que sai de caminhão de terra. É uma loucura o que já gastaram aqui. Como é que esse troço se paga? Eu não consigo entender. E está quase um ano e não saiu do chão ainda. Agora eles acabaram de, de fazer a concretagem da parede de diafragma. E não começaram a tirar a terra ainda lá de baixo. A terra, caminhões de caminhão. Isso aí foi só da parede de diafragma. E tanques e tanques de água para deterreu para a terra não cair enquanto. Enfim, e, e, e combustível que gasta para depois para levar essa terra para algum lugar, Para então... tá algum lugar que é longe. <laughs> é. E, e é um, enfim, e o Foro inferno que é bom, se bem que essa minha construção não, não seria também muito ia dar encrenca, mas mas não derrubaria toda a história da cidade, entende? daria para manter um pouco da história e eu estava contente porque eu conversei com os engenheiros aqui e eles acharam que que eu estava quase desistindo porque as gruas que tem aqui eu falei, como é que vai fazer isso tudo subterrâneo? Eu falei não não é complicado fazer subterrâneo veja lá o hospital Matarazzo lá fizeram essa essa coisa tem aquela capela isso é capela tentaram, de Santa Luzia né é, é que está lá e, enfim não é tão complicado fazer isso. você vai com pequenos tatuzinhos aí por baixo e tal e tal enfim, esse projeto aí é um negócio que está me é, tomando a. Ah, sim, tem essa compensação também interessante com, para argumentar por que, que vão vender para você um pedaço da calçada a troco de quê? A troco de preservar a história e, em compensação, também pode ser a proposta aqui, no caso, <coughs> fazer uma travessia pedestre aqui entre um lado e outro da Avenida Faria Lima. Por que a travessia pedestre hoje em dia? que é muito chata. Você tem que uh, você tem que fazer uma, todo uma, um, cam, um caminho, esperar o farol abrir, atravessa um pedaço, espera do outro lado abrir. Porque tem aqui uma coisa de concreto aqui no meio que suportaria tranquilamente com umas hastes e uma passarelinha estaiada Até vigilatória. Seria uma moleza fazer isso. não Enfim, seria de grande... Acho que de grande contribuição urbanística. Uh, enfim. Eu, é, você estava explicando, eu, eu, abri a, eu abri a foto do Street View, né? E você aparece, né? O Google te fotografou lá na sua casa, né? Inacreditável, porque <laughs> eu nunca vou lá, sabe? Eu estava ali é, de voar, né? inacreditável eu estar tá ali. Foi um, um dessas sortes, tá? mais uma sorte na vida. É, eu queria fazer uma, uma última pergunta para a gente finalizar a nossa conversa aqui. É, você já comentou dessa última pergunta, mas eu queria saber o que, que você tem, é, que conselho você daria é, para algum jovem arquiteto que está entrando no mercado de trabalho, que está sendo da faculdade, ou mesmo é, o arquiteto está no corre hoje para trabalhar, que conselho você daria? Putz, é difícil, né? Eu não, eu não sabia dar conselho, porque quer dizer, o cara tem que ter uma certa paixão né, pela, pela coisa, porque o trabalho é difícil. Tem que ter talento. E a gente vê a gente que. Que sai do nada e começa a fazer coisas, porque tem talento. Né? Aí o talento. E sorte, né? Putz, sorte está comigo, né? É eu. Puta sorte que eu tive de, de tudo isso, de poder, inclusive, até, até hoje, é, sem depender de arquitetura, porque eu tive a sorte de poder en... quase que encerrar minhas coisas e continuar sobrevivendo por, por herança, né? Porque é, tem um capitalzinho que que me foi dado. Agora o conselho é... é esse. Tem que gostar do assunto, né? Tem um certo talento artístico, porque a arquitetura é uma coisa, desculpem nós todos aqui, mas é uma coisa perto da engenharia ou das coisas é meio supérfluo, né? Porque dá para fazer casinhas feias aí baratas para a humanidade. Arquitetura é uma coisa como arte teoricamente, olha só que heresia desnecessária. Embora eu me considere muito mais artista do que arquiteto, porque eu continuo, meu fim, eu continuo gostando muito e não gosto de, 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 eu não sou um consumidor de arte, mas é, acho que eu tenho uma, um olho artístico. Então <coughs> A arquitetura tem muito a ver com isso, né? E com bom senso e com, com um monte de coisas que, <coughs> que que se aglomeram. Agora, a coisa que menos a gente precisa é estudar números, né? Em arquitetura, porque hoje em dia, principalmente, né? É, a gente tem que se dedicar mais à socio sociologia, ao urbanismo, ao pensamento urbano, né? Primeiro, a gente queria agradecer a você. Eu acho que a dica que a gente pode dar aqui é pesquisem é o trabalho do Eduardo. Ele tem um site que tem as várias coisas que ele pensa. Inclusive, a gente passou pelo site dele aqui. A recomendação que a gente deixa aqui é a gente conhecer o seu trabalho. E agradecer muito a você, né? A gente conversou esses dois dias aí para viabilizar Tecnicamente a nossa conversa, mas muito obrigado pelo seu tempo, muito obrigado pelas palavras aqui está muito honrado de conversar com você sempre disponível para falar desses assuntos porque gosto muito e não tenho tido o uso deles desse tempo e tal muito bom muito obrigado e até a próxima obrigado Eduardo pela pela presença uma honra é uma entrevista histórica que a gente teve aqui com spoilers e ideias que já Estão, tão fluindo aí para, a sua arquitetura continuar florescendo, né? O seu trabalho é um grande exemplo, assim, de que não, não, não precisa ter medo de mudar de rumo, de direção, tá cavalo de pau. Às vezes, às vezes a gente olha para as produções arquitetônicas, né? Aquela coisa sequencial e, e, e a, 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 sua produção, ela é, vai pelo. Pelo caminhar mesmo da sua vida, da sua experiência, isso é muito rico para as gerações que estão chegando aí, que são gerações que já querem resultado muito rápido e tal, e as coisas não são assim. O seu trabalho é um grande exemplo disso. Muito obrigado e é uma honra para a gente, mais uma vez aqui, poder escutar do de você essas histórias. A gente fica por aqui então, a gente volta daqui a 15 dias com mais episódio para vocês e até mais.